Boa tarde, senhor príncipe. Viva, mestre Cascudo. Que novidade traz vossa alteza por aqui, príncipe? É que lasquei duas escamas de filé e o doutor Caramujo me receitou Ares do campo. Vim tomar um remédio neste campo que é muito meu conhecido. Encontrei este morro aqui, que me parece um pouco estranho. Creio que é de mármore. Muito mole para ser mármore, parece antes requeijão. Muito moreno para ser requeijão, parece antes rapadura. Muito salgada para ser rapadura, parece antes... Serão barbatanas, mestre Cascudo? Vem a ver, por que não leva algumas para seus meninos brincarem de chicote? Mas que belas tocas para uma família de besouros. Por que não se muda para aqui, mestre? Sua esposa havia de gostar desses dois grandes salões. Realmente são ótimas. Só receio que more aqui alguma fera peluda. Eu não disse. É ninho de fera, sim. E de fera espirradeira. Eu vou embora. Eu não quero negócios com essa gente. Até logo, príncipe. Faço votos que sare e seja muito feliz. Obrigado, mestre. E até logo. Não sou montanha, nem requeijão, nem rapadura, peixinho. Sou Narizinho, a menina que todos os dias vem dar comida a vocês. Não me reconhecem? Era impossível reconhecê-la, menina. Vista de dentro d'água parece muito diferente. Posso parecer, mas garanto que sou a mesma. Essa senhora aqui é a minha amiga Emília. E eu sou o Príncipe Escamado, rei do Reino das Águas Claras. Que bom! Príncipe rei ao mesmo tempo. Sempre tive vontade de conhecer um príncipe rei. Pois eu convido as senhoritas a conhecer o meu reino. Pois vamos ir já, antes que Tia Anastácia me chame. Parece que Dona Emília não gostou muito da ideia. Ela me parece um pouco emburrada. Não é burro não, príncipe. É que a pobre é muda de nascença. Estou à procura de um bom doutor que a cuide. Há um excelente na corte, o célebre doutor Caramujo. Ele tem pílulas que curam todas as doenças. Tenho certeza que ele põe a senhora Emília a falar pelos cotovelos. Viu, Emília? Você vai falar. Um, dois, três e... já!